Como gerenciar o crescimento da minha empresa? Essa é uma pergunta super comum. Aqui vai uma dica. Com uma gestão simples de dados, a sua empresa cresce mais. Os dados dos seus clientes... Thank you.
Prates te permite gerenciar seus clientes e vendas facilmente. Evil woman, don't play your games. Thank you.
woman, not an evil woman. Wicked world.
extraction game for vehicle conflict, played by millions of people all around the world. Dive into the atmosphere of historical aircraft. Thank you.
Desconhecido, aqueles que acabamos de conhecer e aquele que encontramos sempre pelo caminho. Sempre prontos a abraçar a próxima viagem. TAP, abraça o mundo. Anderson Silva. Impressionante você ter sido suado, meu filho. Quando a gente pensa que tá tudo bem, tá você atracado com outro garoto de novo na rua, Dô? A gente tá esperando um filho e você quer o quê? Se matar? Contra ela que eu sou bom. Não vou ficar ouvindo xingamentos dos outros sem reagir. Essa sua raiva aí, ela passa com... Thank you.
mudança do malte Pilsner pro malte tostado. Chegou Brahma duplo malte tostada. Isso é... Thank you.
solo te falta el salario. Se acumula la factura. Thunderstruck.
to hell. Yeah.
continua usando um navegador padrão que parece tão chato, o de Paddle Opera de X, o primeiro navegador feito para gamers. Combine suas cores de configuração. Thank you.
comece sua graduação hoje mesmo. Na Uniacelv as aulas são... Mm-hmm.